zadbą ci w Pradze. Esquece. Esquece de só queria que me, tivesse passado um buraco à frente para eu esconder o futuro para sempre. Eu gostava que a mãe me dissesse o que é que aconteceu. Como sabes, eu hoje ia tomar posse do meu cargo na DAS, mas antes passei pela escola comercial. Dirigi-me à tua professora de telegrafia e apresentei-me como tua mãe. Wingfield? Não, nós não temos nenhuma aluna cá com esse nome. Eu assegurei que tinham. Eu assegurei que tu ias às aulas todos os dias desde janeiro. Só poderá estar a falar de uma rapariguinha terrivelmente tímida que desistiu logo de início. Não, disse eu. A minha filha Laura tem vindo às aulas sempre. Com licença, disse Ana. Foi buscar o livro de presenças. E ali estava. Escrito com todas as letras o teu nome. E à frente todas as faltas que tinhas dado até à data. Não, disse eu. Não. Deve haver um engano. Isto é impossível. Agora já me lembro. As mãos tremiam-lhe tanto que mal conseguia acertar com as teclas. Foi-se abaixo logo no primeiro teste de velocidade, depois disso nunca mais cá voltou. Bem, nós até tentámos telefonar-lhe para casa, mas nunca ninguém atendeu. Provavelmente foi nessa altura que mal me senti nas pernas. $50 de inscrição, todos os nossos planos. O que é que estás a fazer? Laura, para onde é que tu ias quando dizias que ias às aulas? Passear. Isso não é verdade? É sim, é simplesmente passear. Passear? Passear? Passear no inverno? Correr no risco de apanhar uma pneumonia com este casaquinho fininho? E onde é que ias passear? E há vários sítios, mas sobretudo ao parque. Mesmo depois de teres começado a ficar constipada? Era mal enorme. Eu não podia voltar à escola e eu vomitei no chão. Estás-me a dizer que todos os dias, desde as 7 até depois das 5, ias passear. Para que eu continuasse a achar que estavas na escola. Não era assim tão mal. Quando eu tinha frio, entrava em vários sítios. Entravas em que sítios? No museu. Na exposição de pássaros do Jardim Zoológico, todos os dias visitava os pinguins. Às vezes não almoçava e ia ao cinema. Ultimamente tenho passado as tardes naquele sítio chamado Caixa de Joias, aquela grande pérola onde se criam flores tropicais. E tudo isto para me enganar, para manter a farsa. Porquê? A mãe, quando tem uma desilusão, fica com uma cara de sofrimento parecida com a mãe Jesus do quadro de um Deus. E agora? O que é que vamos fazer com o resto das nossas vidas? Ficar em casa, a ver as velhas passar? A brincar com esses animaizinhos de cristal? A tocar esses velhos discos de grafenola que o teu pai nos deixou com uma dolorosa recordação de si mesmo? Não, não. Não vamos ter uma carreira comercial porque nos faz mal ao estômago. Desistimos disso, assim. Eu sei muito bem o que é que acontece às mulheres solteiras e sem profissão. Eu conheci exemplos desses lá no Sul. Solteironas a viverem miseravelmente à custa dos maridos das irmãs. Empurradas de parente em parente, enfiadas num pequeno quartinho das traseiras. A comer as escolhas da humildade. Olha, Laura, eu não acho que seja um destino muito agradável, não é? Claro que há raparigas que se casam. Tu nunca gostaste de nenhum rapaz?
fotografia dele há pouco tempo atrás. Ele deu-te uma fotografia? Não, está no livro de curso. Ah, era um colega de liceu. Chamava-se Jim. Aqui está ele nos Piratas de Penzance. Nos quê? Na opereta que os finalistas montaram. Ele tinha uma voz maravilhosa. E costumávamos sentar-nos um ao lado do outro todas as segundas, quartas e sextas no auditório. Aqui está ele com a taça de prata que ganhou no concurso de eleitoria. Está a ver o sorriso dele? Eu devia ser muito bem disposto. Ele costumava chamar-me Rosa Azul. E porquê é que ele te chamava isso? É quando eu tive fibrose pulmonar. Eu faltei às aulas durante algum tempo. Quando voltei, ele perguntou-me o que é que me tinha acontecido. Eu disse que tinha tido fibrose pulmonar. E ele percebeu Rosa Cor do Mar e passou a chamar-me Rosa Azul. Mais bem vestida do liceu. No entanto, nunca me pareceu muito sincera. Na secção de notícias pessoais do jornal da escola, dizia que tinham ficado noivos. Isto foi há 6 anos atrás. Agora já devem estar casados. É. Normalmente, as raparigas que não nasceram para ter uma profissão acabam assim, casadas com um bom homem. E é isso que tu vais fazer. Mas não é? Sim. Eu sou aleijada. Tu não digas isso! Tu não és aleijada! Tu tens só uma pequena deficiência que quase nem se nota. E quando as pessoas têm desvantagens dessas, têm que cultivar outras coisas para compensar. A desenvolver a personalidade, a jovialidade e encantar. É só isso que tens que fazer. Uma coisa que o teu pai tinha de sobra é encanto.